Bom dia, galerinha do Que Diversão. Aqui nos Estados Unidos, né, Bia? Uhum. A gente não gosta de jogar nada no lixo, a gente aproveita tudo. Então, o Arthur, esse santinho, quebrou esse brinquedo e aí nós estamos extraindo vários parafusos, né, Bia? Então a gente tá tirando, eu já tirei todos isso daqui. Eu já tirei esse daqui. Olha, magnética a chave. Eu tirei esse daqui. Não era pra falar que era magnético, eu ia falar que era mágica. Olha, aí agora eu vou tirar esse daqui. Mostra a Bia, o parafuso. Aqui tem parafuso. Aqui tem muitos. Aqui, aqui tem a minha. Olha, aqui só são 3 parafusos que eles tiraram, mas eles já tiraram mais de 15 parafusos que eu já guardei. O Levi, ele quer desmontar a cabeça e eu tô tentando desmontar aqui. Esse é um polvo muito legal, né? Que o Arthur quebrou o braço. Que é pra desmontar o polvo. Aqui tem parafuso, Bia. Esses parafusos estão empenados. Foi exatamente aí, gente, onde o Arthur quebrou, ó. É. Aí quebrou o braço, né? Um dos tentáculos do polvo. De 2, você não quer... E assim, aqui nos Estados Unidos a gente não gosta de desperdiçar nada. Então, Segunda vez que você fala isso. Esses parafusos a gente guarda, ó, não falei isso ainda. A gente guarda pra usar em alguma coisa, em alguma cadeira, em algum outro brinquedo que caiu parafuso, né? Como parafuso de reposição, pra não ter que comprar, mas, né, gente? Mas se não é pra jogar no lixo, senão a gente vai ter que comprar e pagar. Então é melhor a gente não jogar no lixo. É, foi você, Arthur, mesmo, que quebrou o polvo, viu? A culpa é sua, viu, do que o polvo tá... Não. A culpa é sua do polvo ter morrido. Ele foi lá no lixo, pessoal. Aí tá quase saindo. Gente, isso daqui, a ponta é um imã pra... Quando ficar bem molinho, a gente tira com esse imã. Aí... Deixa eu deixar aqui. Mexe não, Arthur, na cortina. A gente vai deixar. Tirei. Olha, aê. Tá vendo que tira com o imã, gente? Esse negocinho preto é o imã. Na verdade, a chave de fenda inteira é o imã. Até aqui, ó. É. Não, aqui já não é. É. Claro. Vocês estão arrumando muitas atividades nessas férias, né? Gente... Opa, aqui tem outro. Aqui ligava. Só que não liga mais. Gente, tá. Como vocês estão ficando parecidos um com o outro. Eu já tirei aqui do meio. Não parece que eu tirei, só que é pra aqui. Não parece que eles. Foi você que desmontou isso. E eu tô tentando desmontar esse daqui. Gente, a Beatriz só tem 5 anos. Vai fazer 6 em agosto. Ela é que nem o pai dela. Ela faz atividade com a língua pra fora. Esses são só alguns dos parafusos, tá? Alguns, né? De 1.000.000.000. 1.000.000.000 dá 1 bilhão. Então, 1.000.000.000. Aí não cabe em cima da mesa, 1 bilhão de parafusos. Cabe 1.000.000.000. Opa! Aê! Gente, é por causa que alguns estão duros pra gente... Opa! Ir... A cabeça então, tá começando a desmontar. Então, por isso que eu não tô indo tão... Eu tô indo rápido, só eu tô que é por causa que alguns estão duros. Não, eu vou abrir depois. Opa! Levi, bichinho do... Octopus da Silver Prize. Ou seria o Dr. Octavius Octopus dos Spider-Man? Vou tentar abrir. Tô abrindo. Levi, eu acho que tem uma parafuso. Não, parafuso não tem mais. Será que tem? Deixa eu ver. Eu acho que tem. Levi, não dá pra tirar a hora. Isso aí é um adesivozinho. Opa, eu acho que... Não. Levi, deixa assim, ó. São netos de Zé Haroldo mesmo. Eita, seu Haroldo, saudade. Chama! Isso aí é o quê? Não sei. Opa, já sei. Acho que o paizão vai chorar, viu? Quando ele ouvir esse chama aqui que eu dei. Vovô Haroldo. É um nosso... Vocês gostam do vô de vocês? Sim. Ele não sabe isso, porque ele foi enfim. Oh, assim, até o papai chora. O que aconteceu, amiga? Não liga, tá sem pilha. Ah, explicado. Quem gosta do vó Haroldo? Eu. Ai. Da vovó Inês. Gente, o meu vô compra tudo que a gente quiser, menos miojo. Não, miojo também. Sim.
Só que não toda vez. Ele compra tudo o que eu quiser. Sempre compra tudo. E é por isso que você gosta dele, é? E a minha avó não é assim. A minha avó só faz roupa pra mim e lava. Que vó? Só, né? Vovó Rosa. É a minha. Ela faz o que pra você, rapaz? Roupa e... roupa. Eu acho que ela só faz laço. Ou ela faz roupa. Eu não sei se ela faz. Você não gosta disso, não? Eu gosto. Gente, ali lá em cima tem um monte de tiara que ela fez. Muito. Vamos fazer um vídeo depois mostrando suas tiaras, né, Bia? Mostrando todos os parafusos que tirou. É. Quase tirando aqui. Tá tirando rápido. Tirei! Aê, mostra, Levi. Mostra! É um bem pequeno. O magnético. Pessoal, isso não é magia de Harry Potter, tá? Isso é imã. É sim, a varinha mágica. Pega o pombo. Nossa, seria pega o parafuso. Gente, esse daqui tá duro. Só que ele... Olha, deixa gente, esses daqui que são todos não dá pra tirar. Deixa eu tirar aqui. Estão quebrados. Ai, minha mão. Ai, já tirou esse daqui já. Então, é assim? Ô, gente, eu tô tirando é assim? Aqui os retos. Lado esquerdo, tá? Só que sentido não tem aqui mais reto. Não tem aqui mais reto. Isso, sentido anti-horário. Ah. Ó, oh, Bia, tem um aqui. Ai, calma aí. Eu tô tirando aquele que você tá tirando. Tô tirando aquele que você não conseguiu. Vou tentar tirar esse. Gente, o parafuso pra ele sair tem que girar pra esse lado, que é muito útil. Você é canhoto. Você é canhoto, né, Bia? É. Em inglês a gente fala left-handed. Right-handed é pra quem é destro. Eu? E pra quem é canhoto é left-handed. Bia. Mas a canhota. Gente, é muito difícil tirar isso aqui. Gente, eu levei tem 10 anos e a Bia tem 5. Eu tirei isso tudo sozinha, gente. Isso daqui, o Levi disse que era difícil, eu tirei já. Eles são netos do MacGyver do Ceará, que se chama José Haroldo. O cara faz tudo. Aqui não tem parafuso. Zé Haroldo, gente, ele pega pólvora, ou ele pega areia, mistura com Nescau, vira pólvora, entendeu? E toca fogo. É sério? É. Gente, o Zé Haroldo... Eu não sei porque ele não faz... Foi meu pé. Opa. Não, gente, foi meu pé. Olha, gente, tá vendo aqui? Vocês se lembram? Olha o barulho do meu pé. Ah, tá, acredito. Vocês se lembram do que o Zé Haroldo consertava lá em Maceió? Ele consertou o quê? Um berço do ar. Berço, que mais? Carros quebrados, muitos. Máquina de lavar quebrada. Barbeador elétrico quebrado do papai. Tirei! Aê! E a Bia tá amassando aqui os parafusos. O que mais, Bia? Opa, tem um bem ali. Eu não sei. Sempre senti o vento. O que mais, Bia, seu avô faz? Espera que a chave quando caiu. Peraí, apoia aqui. Ainda faltam uns parafusos, não? Sim, aqui. Gente, tem... Ah, esses todos aqui, esse daqui é um trifo. Essa daqui é a última peça que a gente tá tirando? É a última peça. Aê! Qual que eu tava tirando mesmo? Não sei. Esse. Na concentração da menina, o nariz dela abre quando ela tá concentrada. Abre o nariz aqui. Nossa, ela tá presa. Aí. Quer dizer, é pra esse lado primeiro? Lado anti-horário, é. Senti
divisão de horário, que é contra o relógio, né? Levi! Ô, Bia, você tá bagunçando tudo. Tem muito parafuso aqui. Peraí. Eu tô tirando. Nossa, olha isso! Tananananana! Aê! Valeu, que diversão! Mandem um beijo pra todos do nosso canal. Não tirei nenhum! Eu tirei muitos, rapaz, aqui. Tu vai ver, peraí. No vídeo não. Peraí, vou fazer um Transformers. Manda um beijo, Bia, pra galerinha do canal. Você tirou já vários, mulher. Tem mais um. Vou tirar um Transformers. Eu não tirei no vídeo. Gruda! Ai, isso aqui tá maluco? Foi. Caraca, você é lindo. Foi, deixa eu ver se é aqui. Vem, ajuda aqui. Ô, Fugari, bora pra você. Deixa eu dar pra virar a cabeça. Vai empenar outro parafuso que tá aí. Que outro? O último parafuso que tiver. Se você puxar e tiver um parafuso só, você até abre a cabeça, mas você empena o parafuso. Porque só tem um ponto de fixação, um ponto segurando. É um ponto que dura pra você. Opa, deixa eu ver se aqui pega. Depois eu vou pegar um lençol, pra ver. Seria bom um martelo aqui. Já tá bom. Deixa mais pra perto. Pum. Esse é o bambu. Vocês parem com isso, gente. Valeu, galerinha que gosta de diversão. Vão se inscrevendo no nosso canal, deixando seu joinha. Aê! Peraí, peraí, eu tô batendo. Peraí. Acabei de criar chave de fenda. Não, é arco, chave de fenda. Um coletor de chave de fenda também. Alguém me ajuda aqui, Levi, já vai indo um pouquinho. Olha o santo ali, olha. Eita, o quebrador. Me ajuda aí, por favor. É o que, tá? Arthur. Até ficar mole. Tá. Pra eu tirar. Gente, meu irmão tá me ajudando, só que no final do vídeo vai... Acabaram, gente? Não, era. Mas aqui é o último lado. O vídeo tem que acabar. Mas os parafusos não. Espera. Vai dar ficar mole. Quero tirar isso. Pronto? Não. Espera. Espera mais um pouquinho. Espera. Deixa eu ver. Espera. É muito espera. Espera de novo. Não tem porque você não deixa eu ver. Eu tô muito concentrada. Espera. De novo. Mil milhões de anos depois. É desse jeito. Vídeo sem fim. YouTube, nossa. Meu irmão pintou o povo. Olha aqui a cabeça. Não fui eu que pintei. Olha, o meu... Eu tô falando do ar. Você tem três irmãos, você precisa especificar. É. Senão a galerinha não vai entender. O ar, ele tá ali, ó, pequenininho. Ah, desista.
Não. Agora a gente pode acabar. Não, não, não. Tchau!